Bo prawda, jest quarta dawie. Taka się patrzy. Agora é o varanda. Meu Deus, Virtu. Vagabundo. Muito bom, velho. Vagabundo. Quem foi Pablo Emílio Escobar, garoto? Abriu, pegou, pegou. Os dois estão aí, os dois estão aí. Dois. Não, dois, tem certeza. Plata. O plano. Cara de TC, ó. Atrás de 5, atrás de 5. Costa, cara, costa.